Uma década depois do seu lançamento, é impressionante ver o quanto Minecraft continua a ser importante para a indústria dos videojogos. É atualmente o jogo mais vendido sempre, com mais de 200 milhões de cópias vendidas e com uma média de 120 milhões de utilizadores ativos mensalmente. Mas chegou a vez da Mojang a oferecer uma nova aventura no universo Minecraft, desta vez totalmente diferente para os fãs. Um Dungeon Crawler, que funde na perfeição a estética original em blocos de construção, mas com uma jogabilidade frenética e viciante dos jogos como Diablo, ainda que despide toda a complexidade associada ao género. A proposta é muito simples: encarnar um aventureiro que pode ser caracterizado pelos jogadores e partir a solo, a dois em co-op na mesma plataforma, ou em companhia de mais 3 jogadores online. Terão pela frente a exploração de 10 cenários disponíveis na aventura, até encontrar e derrotar o feiticeiro Illagar. A aventura é muito curta, demorando umas 5 horas a finalizar a primeira vez em normal, mas tal como é habitual no género, o encanto está em repetir as missões e dificuldades mais difíceis e procurar inimigos mais poderosos e, claro, loot mais suculento. Há itens e inimigos que não vão aparecer na primeira run do jogo. E é este espírito que devem ter em conta desde o início, na forma de pensar como melhorar a personagem, pois caso contrário, o que na prática vou encontrar é uma experiência repetitiva. O objetivo é sempre o mesmo: explorar o mapa labiríntico e encontrar a sua saída. Pelo meio, encontrar alguns bosses e mini-bosses que os fãs irão reconhecer, tal como o Enderman ou os Golems de Fogo. The Orb of Dominance. Existe uma contextualização narrativa em cada cenário e uma oferta de ambientes diferentes, inspirados no jogo original. As caves, os cenários de lava, montanhas nevadas, desertos e até fortalezas no final da aventura. O jogo tem uma acessibilidade exemplar, apontando diretamente para um público mais jovem, o mesmo de Minecraft, numa oportunidade de partilhar a experiência com amigos ou familiares. No entanto, apesar do aspecto estético semelhante ao original, não é possível construir ou partir os cenários para recolher as habituais matérias-primas. E ainda bem. Inicialmente, o jogo apresenta a dificuldade normal, sendo necessário enfrentar o boss final para desbloquear as duas seguintes, Adventure e Apocalypse. Mesmo cada capítulo tem 6 dificuldades inerentes que requerem que a personagem tenha um valor de poder geral semelhante, que é somado pelo equipamento que está a usar. Por isso, é necessário explorar e encontrar itens como armas, armaduras, arcos e outros objetos mágicos. O desafio será, claro, explorar os níveis de dificuldade máxima em verdadeiros speedruns dos cenários para fazer grind aos itens poderosos. Semelhante a outros jogos do género, os itens podem ser comuns, raros ou únicos, com as suas próprias estatísticas e alguns perks que adicionam habilidades passivas à personagem, tal como libertar eletricidade quando rebola, ou a oportunidade de libertar fogo e outro elemento. É preciso conjugar as propriedades próprias do equipamento com as suas passivas inerentes, tais como conceder mais dano com as armas ou oportunidades de dano crítico. Há muito por explorar neste campo, mas o interessante é que a Mojang decidiu manter tudo muito simples no que diz respeito às classes de personagens. Aliás, não existem classes pré-definidas. O jogador executa ataques conforme aquilo que tem equipado, sem qualquer restrição ao nível de personagem. E não existem estatísticas ou pontos a distribuir pelos atributos. A única coisa que ganham na passagem de nível é uma gema de encantamento para fazerem upgrades ao equipamento. Cada arma ou armadura tem diferentes habilidades inerentes que estas necessitam ser desbloqueadas e introduzidas gemas, mediante a build que o jogador estiver a construir. E escolhida essa habilidade, é possível fazer então 3 upgrades com diferentes valores de gemas, e certas armas mais raras permitem desbloquear até 3 habilidades passivas e respectivas melhorias. No entanto, para recuperar essas gemas, terão de destruir a arma, pelo que se encontrarem outra melhor, necessitam ter a certeza que se querem mesmo destruir a anterior, pois não há volta a dar. Entre as missões, os jogadores têm acesso a um acampamento, onde podem aceder a lojas de armas e equipamento. As armas que não necessitam não podem ser vendidas, mas podem ser recicladas em troco de gemas. E essas gemas servem para adquirir novo equipamento. Porém, em vez de escolherem aquilo que querem, tudo o que sai é aleatório, no mesmo nível da personagem. É como se fosse uma máquina de ovos surpresa, simplificando desta forma toda a economia do jogo. Estão a pensar em fazer reforge, transmute ou mudar as estatísticas das armas? Estão no jogo errado. Ainda no que diz respeito ao multiplayer, para já apenas é possível jogar no PC e Xbox One, com o jogo disponível no Game Pass. Porém,
Com o lançamento previsto futuramente na PlayStation 4 e Switch, está prometido também o suporte cross-platform. No geral, Minecraft Dungeons é um jogo divertido, uma versão muito light do Dungeon Crawler, considerando o seu público-alvo. No entanto, senti que poderia ter sido mais ambicioso no conteúdo oferecido, na sua longevidade para além do grind no endgame, e pelo mapa já podem ser vistas as novas áreas para explorar no futuro, em forma de DLC. Este é o típico jogo que devem aventurar-se com amigos, pois é bem mais divertido explorar em grupo.